Isso com a gente? Boa tarde, policial. Documento e habilitação, por favor. Tudo bem. Dos dois, por favor. Escuta, senhor, ele é... Desculpa, eu tô confuso. Se importa se eu perguntar, policial Reed, por que parou a gente? O senhor fez uma troca brusca de faixa lá atrás. Troca brusca de faixa? Abre o porta-malas. E pode me dizer o que tá procurando? Só abre o porta-malas. Policial, não pode revisitar meu carro sem causa provável. Se quiser esperar uma hora que leva pro cão farejador chegar até aqui, a gente pode esperar. Sem problema, policial. Por que tá fazendo isso? Se identifica logo. A gente sabe exatamente o que tá rolando aqui. Pois é, mas isso não significa que eu quero fazer parte do seu experimento social. Alugou um carro por quê? Nós somos da Califórnia. Quando foi que chegaram? O avião pousou há uma hora. O que traz vocês ao Arizona? Trabalho. Ele é policial e eu sou promotora. Mostra o seu distintivo, Rondo. Devia ter me falado que era da polícia. Por quê? Desculpe pelo incômodo, policial. Na verdade, é sargento. Tenha um bom dia, senhor. Dirija com mais cuidado.